Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente está aqui em Sepetiba acompanhando o resgate de muitos animais que estavam abandonados, entre eles gatos e cachorros, e agora a Secretaria da Prefeitura, de Proteção e Defesa dos Animais está fazendo aqui esses resgates e eles serão levados para a Fazenda Modelo. Eles serão vacinados, vermifugados, serão castrados, e depois eles serão colocados para adoção. Você pode entrar no nosso Instagram, SMPDARJ, lá tem um catálogo de todos os animais, e facilita para que vocês possam estar adotando esses animais. Através da nossa central 1746, você pode denunciar quem está abandonando os animais. É um dever de todos para que a gente possa cuidar dessas vidas, cuidar desses seres indefesos. É isso. Vamos adotar, gente.